No, se eu não preciso jurar por nada. Eu sei para que lhe tenha sua inocência. Irmão, padre. O senhor também não precisa exagerar, não é? Não é porque eu já ia partir dessa para uma outra que virou gente. Por que é que você não pode me deixar entrar? Ordem de quem? Eu quero saber a ordem de quem? De quem? Porque não está de jeito nenhum. Ai de você se encostar um dedo em mim. Desculpe, padre. Era só o que me faltava. Tenha santa paciência, Juvenal Florêncio. Um menino que eu batizei, que recebeu a comunhão das minhas mãos, porque arranjou uma farda, pensa que é autoridade e não me respeita mais. É isso? Ô, Juvenal, seu guarda, revistar o padre Aguinaldo não tem cabimento. Você acha que por acaso eu tenho uma arma comigo, é? Ou que então escondi o Joaquim embaixo da minha própria batina? É isso? Ai, padre Aguinaldo, nem estou acreditando. Olha, foi um milagre o senhor ter vindo até aqui. Acho que foi Deus que ouviu minhas preces. Eu vim...